Libro Transição Planetária. Autor Divaldo Pereira Franco. Capítulo 11 Aprendizagem Constante. Mergulada na psicosfera densa das aflições humanas, a região em que operávamos permanece aterrificante. Embora o dia estuas de luz e o seu azul turquesa, sem nuvens, estivesse deslumbrante em razão da claridade do sol, a presença da tragédia colossal estava dominadora na paisagem de destroços. Parecia uma área de guerra, que sofrerá pesada artilharia acompanhada pela destruição da força aérea. Na praia imensa, antes paradisíaca, as árvores despedaçadas balançavam sobre as ondas tranquilas, ao tempo que se acumulavam nas areias e na vastíssima região atingida pela Na praia imensa, antes paradisíaca, as árvores despedaçadas balançavam sobre as ondas tranquilas, ao tempo que se acumulavam nas areias e na vastíssima região atingida pela destruição da fúria do tsunami. As pessoas revolviam os montes de entulho, tentando encontrar os cadáveres dos desaparecidos, agindo como dementados sem rumo. Numa das barracas de emergência hospitalar, a movimentação de espíritos encarnados e desencarnados era muito grande. Encontrava-me em observação, quando veio até o nosso mentor uma CN hora desencarnada com traços do norte da Europa, remanescente da sua última jornada terrestre, pedir ajuda. Sintetizo a rogativa, informando que o neto, joven de 25 anos, visitava a região com frecuencia, acompañado de amigos do seu país, para desfrutarem das regalias do Praiser que ali eram concedidas em larga escala aos seus visitantes. Portador de carácter vil, usuario de drogas químicas, atraía as jovens inexperientes sesonadoras locais, pelo porte atlético e pela habilidade de no surf que se destacaba no meio de todos. En razão desses requisitos tornara-se un conquistador insensível, que se comprasia en corromper as vítimas, empurrando-as para a drogadizao e o comercio carnal. Financiaba a viajem de algumas interessadas em aventuras e comercializaba as com organizações mafiosas que as transformaban em escravas do sexo no seu en outros países por onde circulaba. Logo, porém, as moças ludibriadas chegaban às cidades nórdicas da Europa, tomaban-les os pás. Saporte se explica Bamles que terían que pagar o empréstimo das Paz Science e de todo cuanto a partir dali les fosse ofrecido. O tipo exótico das moças, quase adolescentes, en relação aos padrões europeus, na maioria fascinaba a clientela viciada, e cuando se daban conta era demasiado tarde para cualquier providencia salvadora. Já se le tornara habitual a conduta infame en que se comprasia, mas era seu neto, o infeliz, por quem rogaba socorro. A abociña, pois era o espírito que pedía ajuda, tentara inspirá-lo a mudança de comportamento, mantivera reiterados encontros na esfera 2 ou NH2, não logrando qualquer resultado saudável. Comovendo-se, silêncio ante o benfeitor atento e completo. Estou informado por espíritos generosos do labor que o nobre amigo vem realizando com a sua equipe, e, embora se trate de um caso especial, suplico a ajuda possível. Ele encontrava-se no Hotel X, a hora do sismo, e foi arrebatado pela onda gigante que o carregou com o edifício em desmoronamento. Ficara quase soterrado no entulho, e esse o con acento agudo agora, vários dias apeou con acento agudo esse, fora encontrado ainda com vida e conduzido a emergência naquele improvisado hospital erguido por estrangeiros. Doctor,
Charles convocó nos a nos, a mí y a Oscar, para que o acompañásemos, en cuanto os demás proseguirían no afa establecido. Cuando llegamos ao centro cirúrgico, observamos os muitos atendidos en estado grave. Colocado no aparello para os estudos computadorizados, os médicos concluirán pela delicadeza do seu cuadro. Encontrábase en coma, con una vasta área cerebral comprometida pelos traumas cranianos sofridos, pelos golpes do desmoronamiento da construção e pelo choque do paredao de agua. Doctor. Charles observó e explicó a ansia. Noso joven me encontrase muito gravemente afetado sem a menor posibilidad de recuperação. Os largos días en que esteve sem asistencia de cualquier natureza comprometeránle otros órganos e a bomba cardíaca destrambelo cesó o esforzo exhaustivo, tendo ocurrido, nese período, duas paradas que más comprometerán o cerebro en razao da anoxia de corrente. O más grave, acentuó, e a sua condição espiritual. Vimos o espírito ainda preso ao corpo debatendo senas maus fortes de dois adversarios cruéis que o siliciaban con vergastadas, ao tempo en que o con acento agudo dio que exteriorizaban era absorbido pelo organismo da vítima, especialmente por intermedio dos chakras cerebral, solar e cardíaco, afetándole o debilitado corazao. Un deles, cujo semblante era una caraza demoníaca, ameazaba. Morrerás, infame, nos te queremos aquí, cuanto antes, para punirte pelo mal que fizeste as nosas filas. Como podes destruirlas no comercio da carne, utilizándote da sua ignorancia, para que fluas prazeres insaciáveis, na tua doença moral. Nunca te perdoaremos por invadires nosos la res e desgrasares aquelas a que mamamos. Se juver justicia divina, nos seremos os seus intermediarios e a aplicaremos conforme o faces com as tuas vítimas. Estrondosas gargaladas de locura facían se acompanjar a cada a seu sasao. O otro estertoraba, a medida que tan ve con acento agudo me o acusaba. Estrangeiro maldito, abutre infeliz que degradas todos aqueles que pasan pelo teu camino de miserias. Porque somos pobres, pensas, cínicamente, que podes corromper as nosas meninas, levándoas para a escravidão nas tuas terras? Pagarás os crimes, como nunca poderías imaginar, porque dispomos de otro poder que now tens, miserable. E continuas exprobrazoes serán enunciadas entre dentes rilados e maos agitadas en actitud agresiva. Otros también e con acento agudo me apresentaban queixas acusatorias, cercando o desditoso com as suas faces trastornadas, o que le producía infinito pavor, levando o adiveitarse en pranto e continuos desfalecimientos. Surpreso, o lei o mentor, que me explico. Nosos irmãos estão tentando matá-lo, isto é, procuram impedir que se aseñorelle do corpo, intoxicando com as vibras o esdo o con acento agudo dio o órgão cardíaco até o mesmo cesar de pulsar. No seu estado atual de fraqueza não suportará por mais tempo a ingesta dos fluidos venenosos eliminados pelos adversarios, e que vem absorbendo, piorando o estado ao somar-se aos demais fatores de desequilíbrio. Dipo a de ligeira reflexa ou silenciosa, acentuou. Ele necessita, porém, de sobreviver. Não deu mais explicações, exceto, informando. Sem que recupere a lucidez, terá uma longa existencia vegetativa de reparação. Ato continuo, acercuse dos litigantes, condensando o perispírito, até permitirse ser percebido pelos algoces, e pose, serenamente,
a dialogar con vos mismos. Reconozco, afirmo con tonalidad de bondosa en la voz, ajusteza das vosas argumentaciones en referencia ao paciente. No en tanto, a aplicación da justicia compete a Deus, que conoce en profundidad de cada un de nos. Jamais saberemos cómo corregir a alguien, cuando dominados pelo o con acento agudo dio e desejosos de venganza. Noso joven e leviano, vem cometendo crimes hediondos, sem dúbida. Arrebatalo pela morte, nao será igualmente un crime perverso e sem justificativa, porque o mal, de manera alguna, se insere no contexto da vida. Considerándose, por tanto, a circunstancia, a vosa disposición de disciplinalo, derrételo no a le con acento agudo m túmulo, a fin de apresar a sua punição, violenta as leis soberanas, porque ninguém tem o direito de tomar nas maus a clava da justiça. Comillas. Furibundos, ambos reagirán, en cuanto otros, agitados, entregabanse a gritaria, tentando gerar perturbação. Não necesitamos de juiz estrangeiro, revido deles. Conhecemos as nossas leis e, por elas, pelo Alcorão, assim como a través das áreas sabemos como conducirnos, aplicando as chivatadas correspondentes ao crime. Esao varios os crimes de deshonra e degradação de vidas por ele cometidos, portanto, na terra, punidos com a pena de morte, o que estendemos até aquí. Agradecemos a interferencia de cristãos em nossas decisões, permitindo-nos continuar com os nossos propósitos, por quanto estamos dentro da lei. Isso poderia parecer correto, arbitro o benfeitor resoluto. Nada obstante, o Alcorao también e con acento agudo m fala de misericordia, e que somente Alá é justo, benevolente e sabio, podendo perdoar os mais perversos infratores. Maomé reconoce a grandeza de Jesus e da sua doutrina, por tanto, a verdade tem carácter universal e, no caso em tela, não importa que a interferência seja por intermédio de musulmano ou de cristãos, mas que esteja baseada nos sentimentos de misericórdia e de amor, ambos de carácter divino, portanto, inderrogáveis. Não nos interessa a sua colaboração, mas sim a concretização dos nossos objetivos, que são inamovíveis. Compreendemos, perfeitamente, a vosa dor, así como a de otros tantos. Ella campeando en toda parte en estos tormentosos días que enfrentamos. Somente a sabiduría divina conoce las razones para todo cuanto ven sucediendo desde el momento do infausto acontecimiento sísmico. Como nuestro sentimiento de solidaridad de dos países de diferentes partes del mundo aquí presentes, contribuindo en favor das vítimas da ocorrencia terrível. Nenhuma preocupação com a crença, a moral, a conduta dos que se encontram em aflição. En todos, o saudável desejo de ajudar, de demonstrar amor e respeito pelo sofrimento do próximo. A mesma atitude solidária estabelece se a LE com acento agudo M das formas físicas sob a E com acento agudo G de do amor. Desde que estáis insensíveis a compaixão, apelamos para a misericórdia de que todos necessitamos diante de Deus. Por acaso, considerai vos y centos de erros, atravesaste esa caminada terrestre sem haberdes contraído dívidas o gravames ante as situações penosas de otros? Dese modo, facei com o perturbador da vosa paz, conforme gostaríes que faisesem en relação a vos otros, caso estiveseis no seu lugar. Comillas. A palabra era repasada de imensa compaixão e ternura,
envolviendo en dulcidas vibraciones de armonía os agresores, que ficarán algo aturdidos momentáneamente, luego retornando ao ataque. Ofereci vos a benção da caridade para com o criminoso Reagis. Volume 2 a afirmar o mentor. Agora vejo-me na contingência de apelar para outros recursos de que podemos dispor em situações como esta. Silenciando, pose a orar em profunda concentração, no que o acompanhamos de bom grado. Suavemente uma claridade os envolveu, e Ana, que continuava com o archote na mão direita erguida, de polo no solo, e acercándose de ambos dentro da luz superior, abraçou-os com bondade, enquanto o médico desligava o espírito submetido a pressão dos adversários. Subitamente, os dois adversários foram dominados por estranho torpor, e amparados pela enfermeira espiritual, foram colocados no solo, a fim de serem transferidos por generosos auxiliares convocados mentalmente pelo doctor. Charles que, en Tao, aplicó energías saudáveis no enfermo en estado comatoso. Vimos o encaixar do espíritu no corpo, e logo dipo a un estertor sacudiu o todo, transformándose en una convulsao. Ele sobreviverá. Informo o médico sabio, receberá os recursos a BIE, en breve, poderá ser transferido para o lar, onde experimentará a longa trajetória da recuperação moral. A nobre senhora desencarnada, muito comovida agradece ao esculapio espiritual e abraça o neto querido. Quando retornávamos para os labores sob nossa responsabilidade, e porque me parecesse oportuno, pedi-lhe licença, e interroguei-o. Pelo que depreendo, os adversários espirituais tramavam-lhe a desencarnação, não é verdade? Sempre bondoso e atento, o orientador respondeu-me. Podemos chamar essa agressão como uma tentativa de homicídio espiritual. Isso ocorre com frequência? Interroguei-o, surpreso. Sim, esclareceu, com mais frequência do que se imagina. Nunca devemos esquecernos que este é o campo das causas, o mundo espiritual, onde se originam as ações e efeitos que se materializam na Terra. Fonte de sublimes inspirações, também com acento agudo M origina reações devastadoras, quando os seus autores se encontram nas faixas primárias da evolução. Em colônias de dor e de sombra, mentes perversas elaboram programações desditosas que inspiram aos deambulantes carnais, insensibilizando-os e auxiliando-os nas suas desvairadas aplicações. Em parceria psíquica, hipnotizam aqueles com os quais conviverão na esfera espiritual, esses desalmados perseguidores do bem, e utilizam-nos com uma frieza que nos choca, procedente, desse modo, das suas construções mentais devastadoras. Detido o espírito encarnado nas malas vibratórias dos seus desafetos, em razão dos comprometimentos morais para com eles, torna-se sujeito a sua injunção infame, experimentando dores acerbas que podem provocar no corpo desastres orgânicos. A mente é portadora das energias que se movimentam a través da aparelhagem carnal, e quando são deletérias producem efeitos compatíveis. Da mesma forma que uma emoção forte, em estado de vigilia danifica o organismo e provoca distúrbios muito graves na maquinaria fisiológica, aquelas que têm lugar durante o parcial desprendimento pelo sono, pelo coma ou situações equivalentes, repercutem nas células, danificando-as ou harmonizando-as se defluem das alegrias e bênçãos que se vivenciem. Tudo quanto ocorre no soma procede da psique, portanto, do espírito, que é o condutor do carro material.
Nosos irmãos, embora vinculados à doutrina musulmana, conhecem a realidade da vida a pé ou com acento agudo esse a morte e comportam, se qual ocorre também com acento agudo m com incontáveis cristãos desencarnados e inumeráveis cidadãos comuns crentes ou não na imortalidade. Não são poucos aqueles que se aperfeiçoam em comportamentos perniciosos antes da reencarnação, a fim de poderem dar-lhes expansão durante a jornada orgânica. A realidade é a mesma, variando as formas de exteriorização, assim facultando que todos estejamos envolvidos pelas suas poderosas manifestações. Mais uma razão para que sejam divulgados os conteúdos imortalistas a todas as criaturas, para melhor poderem conduzir-se enquanto vige o período da reencarnação. O conhecimento da verdade é libertador, por quanto se insculpe no pensamento e nas ações, orientando o ser no seu desenvolvimento iluminativo. Comillas. Nesse interim, chegamos a nossa área de atividades habituais e prosseguimos no atendimento aos irmãos desesperados, que a morte surpreenderá sem aviso previo, e que, mergulhados no fascínio do corpo, nunca se deram permissão para reflexionar em torno da inevitável presença da morte. Fim do capítulo 11. Aprendizagem constante. Caso este conteúdo fez sentido para você, deixe-nos saber sua opinião nos comentários. Presente e nos com seu gostei e compartilhe com pessoas com as quais você se identifica. Desde já agradecemos sua colaboração. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado.